Pessoal, está tudo ok? Aqui estou eu, o vosso fotógrafo de trazer por casa, Alexandre Alva, aqui no canal e hoje finalmente com um bom dia, um excelente dia, sol espetacular, algumas nuvens, mas isso não me importa que elas estão a sair embora. E vamos lá, finalmente eu acho que vamos conseguir fazer um vídeo de gente, porque ontem eu tentei, gravei e não, estava mesmo muito mal. Mau tempo. Mal tudo, ok? Portanto, hoje vamos à procura de uns passarinhos e talvez fazer umas paisagens e vocês vão me acompanhar. Bora? Bora! Amiga Ibis continua ali, acho que já chega por ela, dá mais uma volta, passar por outro sítio, se valer a pena vou parar um bocadinho, se não segue viagem. Aproveitar fazer mais umas filmagens e é isso. O dia está espetacular, para a fotografia de aves está espetacular. Eu devia ter trazido o tripé e o gimbal para dar mais estabilidade à lente, porque isto é um bocado pesado. Trouxe o tripé, mas não trouxe o gimbal, por isso não me serve muito. O gimbal, depois, um dia destes, eu explico o que é. Para quem não sabe, claro. Bem, vamos seguir viagem, ver se vejo mais alguma coisa e vemo-nos daqui a nada. Próxima vez que me virem é noutra paragem. Ao capa, até já, pessoal. Ok, só para falarmos mais um bocadinho. Sim, eu sou fotógrafo de paisagens e há uns meses estou a fazer vida selvagem. Vida selvagem nos Açores é relativa, nós temos muitas aves e para quem gosta de aves é um sítio espetacular porque durante o inverno temos espécies muito porreiras, tipo os guinchos que param cá, guincho americano, coisas assim do género, garças,
há pouco tempo tivemos, acho que foi o ano passado, foi o ano passado, tivemos uma espécie de guarda-rios cá, que é um guarda-rios norte-americano. Perdão, ai que horror. Arrotoei. Chama-se Guarda-Rios Cintado. Havia dois nos Açores, um deles foi cá. Entretanto já se foi embora, com muita pena minha, porque eu gostava de lhe ter tirado mais umas fotografias. Mas espero que este inverno também seja produtivo. E quero ver se me acompanham mais vezes nestas aventuras fotográficas à procura de passarinhos e coisas assim do género. Ok? Pronto, basicamente é isto. E agora vem lá uma carrinha das vacas. Já passou. Eu vou aproveitar que estou aqui. Vou fazer qualquer coisa. Vamos filmar qualquer coisa. Ok? Vá. Adeus. Portem-se bem. Não, isto não é o fim do vídeo. Mas ó, é sempre bom dizer para se portarem bem. Tchau. Até já. Pessoal, eu vou finalizar isto hoje por aqui. Já estive a brincar um bocadinho, já fiz aquilo que tinha a fazer. Eu hoje não acho que exista mais alguma coisa de interessante. Pelo menos para mim. Entretanto. Entretanto, o quê? Entretanto, eu estou aqui numa zona que é conhecida por ter uma espécie de pássaros, de aves, que eu quero fotografar, só que tenho de estudar isto como deve de ser, com os bufos que nós temos cá nos Açores, ou mochos de orelhas. Não vai ser hoje que eu vou fazer isto, mas vai ser um dia que eu tenho de acordar muito cedo para ver se os vejo, para depois voltar para os fotografar quando eles estiverem a dormir. Bem, já deu para brincar, já deu para curtir, já deu para ver. Até à próxima. Espero que seja para breve, quando houver paciência, porque eu sou um gajo que às vezes falta-me a paciência para fazer estes vídeos, mas devia fazer mais. E pronto, é isto. E não passa disto. Vamos editar isto agora quando chegarmos a casa, acho eu. Se não, há de ser amanhã ou depois, quando me apetecer. Ok, pessoal? Força. Divirtam-se. A quem tira fotos, boas fotos. A quem não tira, boa vida. Fui.